told your friend you're not okay? And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray. Oi gente, tudo bem com vocês? Para você que não me conhece ainda, eu sou a Renata. Esse é o canal Casa da Rê, onde eu falo da minha vida, conto histórias, né? E hoje tá frio, né? Não tá muito não, tá 11 graus. De noite com certeza vai estar um pouco mais frio. Mas eu tinha umas madeiras aqui, restos de trabalho de artesanato, né? Resto de caixa de feira que eu usei. Até que eu iria usar em alguns trabalhos, mas tá frio, eu resolvi tacar fogo na lareira. Porque eu não sei quanto tempo a gente vai morar ainda nessa casa, né? E não vou ter mais lareira, sabe Deus onde que eu vou morar. Então eu já tava com vontade de me esquentar um pouquinho. Pra pôr fogo na lareira, eu uso muito bandeja de ovo, sabe aquela bandeja, aquele papelzinho, né? Aquele papel aglomeradinho que vem os ovos. Aquele papel é bacana para você pôr fogo na lareira ou churrasqueira. Você coloca um pedaço ou mesmo a bandeja toda, né? E coloca um pouquinho de óleo queimado. Esse óleo de cozinha que você não deve jogar na pia, não deve jogar na terra, no quintal, que você, né, separa depois que você faz as suas frituras aí, para doar para quem faz sabão, para doar para quem faz reaproveitamento, enfim. Você separa esse óleo e eu sempre deixo um pouquinho para poder acender, porque a gente coloca um pouquinho ali nos copinhos, né, onde vem a bandeja de ovo, e ajuda bastante a acender o fogo. E a gente faz aí logo uma pilhazinha com a madeira. Eu tô usando madeira mesmo, tá? Olha só. É resto de madeira, bandeja de ovo, ó, resto de móvel que eu desmontei, resto de caixa de feira, tudo isso aqui. Obviamente que tem madeira própria pra gente fazer isso aqui, né? Aquelas que a gente compra o saco de madeira. Mas se você tem resto de madeira de trabalho aí, dá pra fazer sua churrasqueira, dá pra fazer sua lareira, dá pra fazer aquele fogo de chão, lareira externa que o pessoal faz, não, fogueira de São João agora no final não, né? Agora no meio do ano. Então é legal. Pra gente se esquentar no frio, a gente usa o restinho, né? Dá pra você usar também, você que mora no sul, que nem eu aqui, ou em algum lugar da sua região aí tem as araucárias. As araucárias soltam muito daqueles galhos espinhudos, duros de pegar, né? Mas aquilo é muito bom pra fazer fogo. Até porque a natureza é sábia, né? Não sei se vocês já pensaram nisso, mas o pinhão ele pode ser assado. O pessoal cozinha, mas o pinhão também é assado. E a própria árvore já deixa aqueles, né, galhos secos, quando eles caem, bem fáceis para você fazer a sua fogueira e assar o pinhão. E óbvio que dá para alimentar a sua churrasqueira, dá para alimentar também o fogo de lareira, enfim, fogueira, para você fazer aí o que você precisa, né? Tempos em que o gás está caro, a gente está se esquentando aqui um pouquinho com o fogo, mas sempre com muito cuidado. Eu afastei um sofazinho aqui, né? E fico de olho, com um monte de medo de deixar esse negócio aceso e não ficar olhando, tá? Então fico de olho aqui sempre, né? Tem que estar sempre pertinho. E aí você, né? Por que Renata, você tá falando da lareira? Porque eu falei num vídeo esses dias aqui no canal a respeito das vantagens e desvantagens. No frio, ela acesa é bem gostoso, mas como eu disse, a gente usa pouco durante o ano. Por exemplo, hoje não tá aquele frio, né? Tá 11 graus, não tá um frio tão grande, mas a sensação térmica tá bem gelada, choveu bastante, previsão de chuva mais dias aí, então eu tô com muito frio, eu ando com muito frio. Estive gripada há muito tempo, tô quase boa, então qualquer coisa, gente, eu tô vendo um chifre aqui, né? Não. Agora que eu vi, eu não enxergo muito bem. Então, eu vim aqui falar pra vocês que hoje eu acendi a lareira e hoje eu vou ver se eu faço um bolinho de fubá. Porque aí eu esquento a cozinha também, ligando o forno, né? E a gente come o bolinho de fubá. Mas agora eu vou fazer almoço, então depois eu faço o bolinho de fubá. Só tô de olho aqui na lareira, porque a cozinha é aqui do lado, eu fico com medo de deixar ela sozinha. Olha só. Aí, Larinha, gostou do quentinho, Larinha? Claro, né, Larinha? Você gosta que se esquenta, né? Mostrou a câmera, ela mete o focinho na câmera.
E aí, Larinha? Tá frio, filha? Vem se esquentar no fogo? O outro ali é medroso. Você não quer se esquentar não, medroso? É. Você quer se esquentar? Você é medroso. Essa daqui não precisa de nada, né? É coberta pra todo lado. Oi, tudo bem? Eu vou dormir, tá? Sai daqui com essa câmera. Ai, seu peculiar pentelho. Larinha já achou aqui um cantinho pra ficar. Vai ficar quentinha aí, Larinha? Tem que se esquentar, né, filho? Vai rolar aí? Cheia de fazer charme. Cheia de charme. Eu quero esfregar a cara na câmera. Ó, tá até quentinha a Lalinha aqui, né, perto do fogo. Mamãe vai botar mais madeira, porque o fogo, ó, comeu a madeira, foi bastante já. Essa madeirinha aqui vai rápido. Vai compensado, ó. Bom, gente, então tá aqui na minha cozinha, tá? Hoje eu já fiz o almoço, depois que eu falei com vocês aí do negócio da lareira. Eu fiz o almoço e agora eu vou fazer um bolinho, tá? Eu quis fazer um bolinho hoje de fubá. Eu já fiz bolo de fubá no meu canal de artesanato, daquele cremoso, que vai queijo, não sei o que. Aí fica um pouquinho mais caro, né? Então eu vou fazer um bolinho de fubá barato, que aqui vai leite, ovo, fubá, farinha, né? O mais básico que a gente tem aí. Então dá pra fazer aquele bolinho, só que ele é mais molhadinho, ele é mais fofinho. Então eu vou testar uma receita que eu nunca fiz, porque geralmente o bolo de fubá ele é mais seco, né? Esse aqui diz que é um pouco mais fofinho, mais molhadinho. Vou testar e vou falar pra vocês. Não sei se o som vai ficar bom, porque eu ainda não consegui fazer funcionar o microfoninho de lapela que eu comprei sem fio com esse celular meu. Eles não se combinam, eles não querem, não dão match, né? Não querem se entender. Então um dia desse eu resolvo isso. Mas vou fazer aqui o bolinho e vou contar pra vocês o passo a passo, coloco também a receita na descrição e vou contar se prestou essa receita, porque eu peguei essa receita da internet, eu faço isso, eu pego a receita da internet e vou testar, né? Então vou testar se essa receita aqui fica legal. Uma outra coisa, gente, é que até nesse outro vídeo que eu fiz do bolo cremoso, eu usava essa xícara aqui, essa xícara de chá que eu tenho. Eu sempre usei essa xícara antes de ter um medidor. Hoje em dia eu tenho um copo medidor. Tem essa jarrinha também que dá pra medir. A gente gosta de usar pra fazer exato, tá? E eu quebrei a cabeça pra entender por que todo mundo fala xícara de chá, se nenhuma xícara dessas de chá tem 240 ml. Não tem, não tem. Não adianta que não tem. Essa daqui, ela tem 100 ml, tá? Eu já fiz o teste aqui no copo medidor. E a xícara do copo medidor, a xícara de chá aqui do copo medidor, também não tem 240 ml. Você que usa a xícara dizendo que tem 240 ml, não tem. Se você usar a medida do copo medidor de uma xícara e colocar em ml, vai dar 200 ml, tá? Pode fazer seu teste aí. Então eu fiz uma pesquisa bem grande para poder estar falando isso aqui com vocês, mas até onde eu consegui descobrir, uma xícara tem 200 ml, uma xícara do copo medidor. E uma xícara de chá dessas que você tem em casa, que as minhas são assim, não tem, tá? Tem 100 ml. Então, dependendo da medida que você usa, essa receita que eu peguei tá pedindo uma xícara de chá, mas não diz qual é a medida em ml, nessa receita não diz. Então, bora lá que eu vou meter a cara e testar o negócio.
Bom, então a primeira parte da receita a gente faz no liquidificador, tá? E a primeira coisa que eu vou fazer é quebrar os ovos. Quebrar antes na xicrinha. A xicrinha que não tem a medida certa, mas serve o quê? Pra ver se os ovos não estão estragados, né? Porque a gente põe um ovo bom, aí depois põe um ovo ruim no meio e não fica bom. Então a gente quebra eles antes, um por um, viu que tá bom, tá legalzinho, aí você põe. Só uma dica pra você que é marinheiro de primeira viagem e não cozinha. Gente, eu aprendi a cozinhar sozinha, tá? Vou contar pra vocês. A mamãe nunca foi de fazer comida nenhuma. Bolo, então, minha mãe nunca acertou. Nem aqueles bolos que vem pronto na caixinha, que você só mistura, né, bota no forno e assa. Ela nunca acertou fazer bolo. Bolo, panqueca, torta, nada. Minha mãe fazia o arroz e feijão trivial e, assim, um feijãozinho triste, mal temperado. Ela não era da cozinha. Então, eu me virei, aprendi sozinha, fui fuçando, fui testando, fui errando. E algumas coisas eu continuei errando, outras eu acertei. Tá aqui os ovos, então, 2 ovos, tá? Vou marcar aqui, já falei pra vocês que eu vou deixar a descrição aqui. Então, bora lá que nós vamos fazer a medida aqui. Primeiro a gente vai colocar 2 xícaras de leite. E eu vou usar o copo medidor, aqui tem xícara. Eita, que vai leite aqui, hein? Acabou meu leite. Peraí que eu vou pegar outro. Espero que o bolo dê certo, porque o leite tá caro. 2 ovos e 2 xícaras de leite, não é barato. Mas é um bolo razoavelmente econômico, né? Não é que nem aquelas receitas que a pessoa fala pra você assim, você vai usar tudo que você tem em casa. Aí pede iogurte, requeijão. Quem que tem iogurte e requeijão em casa, assim, fácil, de todo dia, hoje em dia? Eu não tenho. Você tem? Eu não tenho. Podia ter deixado já medido, mas eu quero ir falando com vocês e mostrando, tá? Então aqui está 2 xícaras de leite. Outra coisa que não tá barato também, mas fazer o quê, né? São os ingredientes básicos. 1 xícara de óleo. Então aqui, 1 xícara de óleo. Você sabe que para fazer bolo, a melhor coisa que tem, melhor que margarina, manteiga, é o óleo, tá? Que ele fica menos seco, fica mais molhadinho o bolo, tá? Também aprendi isso com a vida. Preciso comprar mais óleo. Agora a gente vai botar 2 xícaras de açúcar. Você viu que legal? Que é tudo 2, 2 e 2? Então, aqui eu vou botar 2 xícaras de açúcar. Como eu não quero um bolo muito doce, eu não vou botar as 2 xícaras de açúcar. Vou botar um tiquitinho menos, tá? Quase 2 xícaras de açúcar. Gente, esse é o mesmo liquidificador que eu usei naquela receita que eu fiz no outro canal, que eu vou deixar o link aqui pra vocês, que é do bolo de fubá fofinho, fofinho não, cremoso. E ele deu problema aquela vez, eu arrumei e nunca mais deu problema. Espero que agora, na hora da receita, não dê, né? Não deu problema. Ó, gente, depois de bater a parte líquida, o açúcar junto com a parte líquida, né? Foram 2 ovos, 2 xícaras de leite, 1 xícara de óleo e também as 2 xícaras de açúcar, né? Aí eu bati bem, fica bem cremosinho aqui. A gente vai colocar numa vasilha, porque a hora que você colocar a farinha e o fubá, pode ser que fique muito pesado pro liquidificador, tá? Então, na hora de pôr os secos, é bom misturar aqui com uma colher, com um fouet, se eu tiver. O meu fouet é meio porcaria, não gosto não. Preciso comprar um fouet daqueles fortes. Então, eu vou misturar mesmo com colher e garfo, tá? E agora tudo 2 de novo. A única coisa que foi 1 xícara foi de óleo. O resto foi 2, ó. 2 ovos, 2 xícaras de leite, 2 xícaras de açúcar. Agora são 2 xícaras de fubá e 2 xícaras de farinha. Então, vamos lá. Aqui, ó, 2 xícaras de fubá. A gente vai mexendo, incorporando.
E eu já vou botar as 2 xícaras de farinha. Vou botar tudo no mesmo copo medidor, pra medida bater, né? Como eu disse no começo, eu não sei se é de quantos ml, de quantas gramas, então a gente tá usando aqui a mesma medida. A diferença que dá se a receita não tem os ml é por causa do ovo, né? Que na verdade eu usei 2 unidades de ovo pequeno. Até porque na receita não diz se é pequeno ou se é grande também. Então quando você põe uma receita na internet, é bom que você deixe legal, bem definido. Dependendo do que sair aqui, eu explico direitinho pra vocês aí na descrição, né? Se deu certo, que é isso mesmo que uso. Aí eu vou incorporar a farinha. Até que dava pra bater no liquidificador, ó, porque ele não fica... Aliás, o bolo, ele não pode ficar massa muito pesada, tem que ficar meio líquida mesmo. Então, até que dava pra bater ali no liquidificador, ó. Se o teu liquidificador for pequeno, aí tem que colocar na vasilha como eu fiz. Esse meu liquidificador, ele aguenta bastante, então ele é um pouco maior, ele até poderia bater. Eu não tenho muita força no braço, porque esse braço meu, que além de eu ter quebrado ele uma vez, eu tenho problema de túnel do carpo, ele fica inchado. Então por isso que eu evito fazer na mão. Vou botar de volta aqui para bater melhor. Bateu um pouco melhor no liquidificador do que a força que eu tô no braço, né? O que eu não gosto de bater bolo no liquidificador, gente, é que a gente perde um tantão de massa, ó, fica tudo lá dentro, fica... Mas é muito prático pra você que não tem batedeira. A maioria das pessoas tem um liquidificador em casa. Bolo que vai no liquidificador, eu acho bem bacana. Bom, agora... 2 colherinhas de chá de fermento. Eu não tenho medidor de colher, então eu uso a minha colher normal, tá? Provavelmente, se você também não tiver, use a sua colher de chá por aí. E aí o fermento é bom sempre pôr por último e misturar ele assim delicadamente, para a reação química dele funcionar. Não sei porquê, mas é assim que é. Bom, misturamos delicadamente o fermento. A massa tá muito bonita, gente. Olha que massa, ó. Antes que eu derrube tudo por aqui, que eu sou desastrada. O meu forno já tá ligado, porque com o frio que tá fazendo aqui, a melhor coisa que tem é fazer bolo, né? Eu ligo o forninho. Dá aquela aquecida na cozinha, faz um bolinho e depois é só mandar ver com um cafezinho, com um chazinho, conforme você gostar, com o seu leitinho. A recomendação dessa receita, gente, volta aqui, colher. A recomendação dessa receita é untar a forma com óleo e açúcar. Pra ficar provavelmente crocantinho por fora. A recomendação também diz que é melhor açúcar cristal, mas eu não tenho açúcar cristal. Eu vou colocar açúcar normal aqui mesmo, tá? Mas é legal também você untar, no caso do bolo de fubá, com o próprio fubá. Com a farinha. Eu não gosto de untar com a farinha quando é bolo de fubá. Eu prefiro untar com o próprio fubá. Mas nessa aqui, a receita diz pra untar com óleo e polvilhar açúcar. E eu vou testar, porque eu vou mostrar pra vocês como é que fica, tá? Então tá aqui. Se você não tiver o pincelzinho pra distribuir aqui o óleo na forma, usa um papelzinho de guardanapo de papel, tá? Minha cozinha é apertadinha, então tem que fazer tudo assim meio que a toque de caixa, né, gente? Vou pondo as coisas atrás da câmera aqui, vocês não estão vendo a bagunça que tá. Bom, vamos lá. Deixa eu ver se essa câmera tá focalizando. Eu
Eu tô falando, enquanto eu vou fazendo, me entusiasmando com o que eu tô fazendo, eu esqueço de olhar se a câmera está filmando. Eu tenho esse problema na vida. Vamos por aqui no meio também, né? A minha mãe, quando ela ia fazer bolo, ela não sabia fazer esse procedimento. Aí ela jogava muita farinha para untar, ficava em excesso. Ou jogava pouco, não jogava em tudo. A gente é bom dar a volta assim na forma toda, ó. Depois tirar os excessos. E aqui o excesso eu vou pondo aqui onde não pegou, no miolinho. Cozinha pequena é um problema, não tem espaço. Um dia eu quero ter uma pia maior, essa daqui é muito pequenininha. Agora vamos pôr na nossa forma, né? Forma de furo, essa minha aqui tem 20 centímetros de diâmetro, é a que eu tenho. Pelo jeito vai dar. Se o bolo não crescer muito e transbordar, vai dar. É porque esse bolo aqui é um teste, né, gente? Que eu nunca fiz. Receita nova. Não estou fazendo uma receita que eu já tenha feito para vocês, não. Estou fazendo um teste junto com vocês aqui. Tem umas receitas que saem na internet, que parece linda, maravilhosa. Quando você vai fazer, dá tudo errado. Essa daqui eu não testei ainda, então vou contar para vocês. Está bonitinho, vai pro forno. Na receita diz 40 minutos em forno baixo. Meu forno aqui, o mais baixo dele é 180. Vamos ver se 40 minutos fica bom. Depois eu mostro pra vocês. Agora eu vou limpar isso aqui e não vou ficar mostrando fazer faxina na cozinha, né? Porque senão o vídeo fica muito comprido e maçante. Depois eu mostro o bolo. Aí, gente, é o seguinte. Na receita dizia 40 minutos, mas já passou 50 e o meu bolo ainda tá meio cru. Porque eu acho que, como eu disse pra vocês, a xícara era uma menor. Ele cresceu bastante. Aí, olha, agora tá cozido. Essa parte não tá. O meu forno, com esse meu fogãozinho velho aqui, gente, é um problema. Que ele assa mais de um lado que do outro. Ele assa mais de um lado que do outro. Aí, eu aumentei a temperatura, porque estava em 180, e o bolo estava não assando. E mesmo que a proporção das xícaras não tenha sido a ideal, como eu suspeitei no começo, né, porque a receita estava muito estranha, mesmo assim o bolo está saindo, mas graças ao meu forno demora um pouquinho mais, então depende do seu forno. Olha, gente, eu fiz um buracão aqui porque eu pus a faca a hora que ele não estava cozido e veio com um monte, mas ó, tá fofinho. Crocantinho, assou todo por igual. Eu coloquei a faca em vários lugares, porque meu forno assa diferente, a gente tem que ficar virando o bolo. Mas acho que tá legal, agora só preciso esfriar para desenformar e dar aquela provadinha básica. Cresceu bastante. E depois a gente prova. Gente, o problema é que eu sou muito ansiosa, tá? Por exemplo, a receita você tem que esfriar muito o bolo. Ele tá morninho, ó, tô colocando a mão aqui. Com o frio que tá aqui, já era pra estar mais frio. E eu tô aqui, doida pra desenformar ele. Tô com medo de tentar desenformar e quebrar, porque ele tá meio quente. Mas como eu não tô nem aí com o troço, eu vou tentar. Se não sair na primeira, a gente espera mais um pouquinho, né?
pedacinho que eu vou comer. Bom. Ó, saiu inteirinho. Aí, eu vou botar minha saboleira aqui. Ui. Olha. É uma parte que eu passei a faca aqui na lateral. Saiu. Tem que tomar cuidado na hora que passa a faca na lateral, porque olha só. Despelei o coitado do bolo. Aí. Aí eu vou levar um pedacinho pro meu pai. Ai, gente. Ficou muito fofinho. Não ficou seco. Demorou um pouco mais no forno, porque o meu forno é meio fraco. Mas ficou muito legal, cara. Recomendo. Essa receita é boa. Pra um dia assim de chuva que nem tá aqui. Pra você aí, eu tava vendo na TV, né? Tava comendo, desculpa aí. Tava vendo na TV que em muitos lugares do Brasil hoje tá quente até. Consideravelmente quente. Mas aqui tá frio. Tá um dia chuvoso. Até agora já tá de noite, mas eu fiz umas imagens aí da chuva pra vocês verem. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. Frio com chuva. Se você estiver em casa, como eu tô em casa agora, né, sem trabalhar, faz um bolinho desse que, olha, é baratinho, fica fofinho, gostoso, pro café da tarde, ou até mesmo para aquele pessoal que não costuma jantar, que come essas coisas à noite, ó, sensacional, tá? Recomendo. E recomendo também, junto com um bolinho desse, com um cafezinho desse, eu recomendo a Nova TV Play. Gente, é isso mesmo. Você faz um bolinho desse, você faz um cafezinho nesse frio, bota um filme ou então uma novela, qualquer conteúdo que você quiser ver, porque a Nova TV Play tem todos os conteúdos que você imaginar, que você gostar, aí você pronto, já tem o que fazer. Inclusive, né, para noites como essa de chuva, mesmo quando você trabalhou o dia inteiro, tá cansado, chega em casa, você quer ver um filminho, dar um relax, né, fazer uma coisinha mais tranquila, já aproveita para ver a Nova TV Play. Vou deixar aqui no primeiro comentário fixado, então, o link para você entrar em contato com o Elder, já fazer o seu teste gratuito. A partir do teste você fica sabendo como funciona, já vai com certeza querer ter sempre aí no seu aparelho, na sua TV, no seu celular, no seu computador. Aproveita, faz, porque é baratinho, precinho pequenininho, e você vai ter muito, muito conteúdo, tá bom? E eu espero vocês no próximo vídeo aqui com mais conteúdo, com mais dia a dia da Renata. E eu tô pensando em mudar o nome do canal, porque esse negócio de Casa da Rê, tô pensando em colocar o nome do blog que eu tinha. Tinha não, né? Eu tenho, o blog tá parado lá há 300 anos, mas um blog que eu tenho, onde eu saía por aí fazendo coisas e mostrando pro pessoal. Só que era blog, eu falava, eu escrevia, né? Não tinha imagem, isso há um milhão de anos atrás. E aí eu tô pensando de mudar o nome do canal, tá? Então, vamos ver se isso vai acontecer. Fica ligado aqui nos próximos vídeos. Tchau, tchau! Tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look